Assa é canaca. Assa é uma cadela que eu criei desde pequenino. Filha de meu soldado. Com branco que eu tenho, que já morreu há uns 3 anos. Foi dos melhores cães que eu tivesse tido. Canaca. É uma cadela com plata. Quando eu digo com plata, para mim, na minha opinião pessoal, é uma cadela caixa a caça. Paga em caça, vem trazer direitinho à mão. Quando paga, mesmo de tiro, ajunta um coelho, vem trazer direitinho à mão. É uma cadela muito companheira, muito custa. Às vezes, não se muito custa, quando eu digo muito custa, dentro dos cães que eu tenho, que são custos, ela caça sempre mais na frente deles. Mas, pode não ser tão custa como os outros, mas há custa porque, pouco a pouco, eu vejo-lhe, pouco a pouco, ela vem fazer uma visita. Não caça tão à minha volta, mas não deixa de ser custa por causa disso. Nunca tive que esperar para ela no mão. Ela teve criando agora a pectão. Há uma cadelinha que custa bastante. Há um belo bicho, como eu costumo dizer. Há uma cadela que completa o grupo. Quando eu digo completa o grupo, ela tem aquelas características que pode ter ali outras que acham mais caça. Mas ela vai acudir. E quando ela vai acudir, não pode estar achando caça. Se vai acudir, não pode estar achando. É nesse sentido. Ela acha bastante a caça também. Mas tem ali outras que acham mais caça. E não vou, como elas estão achando mais caça, não vou acudir tanto. E essa vai acudir, essa acha a caça, essa é uma cadela completa. Essa é uma cadela que acha as medidas, por isso é que eu digo muitas vezes, oh, tens, olhas muito numa ou neutra, aquelas é que são os teus melhores, não é bem assim. Eu gosto deles todos, porque eles são todos um bocadinho diferentes uns dos outros. E mesmo nas diferenças que eles têm, têm todas as características que eu gosto. Então apresentando aqui a canaca, uma pedanga grande. Não é, Pechenho? Quem acompanha os vídeos conhece a canaca. Já veio trazer muitos coelhos. Ela agora acabei de criar, está um bocadinho mais em baixo e com a caça. Com o decorrer da caça, em plena caça, com bastante esforço físico, eles ainda ficam mais em baixo. E não há falta de tratar, e é de tratar bem. É a nossa responsabilidade tratar bem os nossos companheiros de quatro patas, não é, Gana? Bom, está apresentado a Gana. Falar um bocadinho de caça. Bom, eu quando comecei a fazer os vídeos de caça, exatamente como os vídeos de Páscoa, eu fiz para a recordação minha e depois as pessoas começaram a gostar e eu não deixei de fazer e vou continuar a fazer. Sabia que ao pôr um vídeo na internet e ao ser público ficava aberto a críticas e a comentários de toda a gente. Está aí tudo bem. Estou sempre aberto a uma crítica construtiva, a uma crítica que me faça evoluir também como pessoa. Quando os comentários não são nesse sentido, também comento os meus vídeos quem é cá. Também tenho que ser sincero e sou 100% sincero. Nunca em vídeo nenhum, ninguém me viu, porque são 312 vídeos ou 310 vídeos. Em nenhum vídeo eu menciono o nome de ninguém, eu ofendo a honra de ninguém, eu tento visar alguém e nenhum. Eu critico e vou continuar a criticar métodos, mentalidades, eventos que aconteceram e que eu presenciei ou coisas que eu sei que são verdade. E como eu costumo dizer, a verdade incomoda muita gente. Mas quem tem as coisas na internet, infelizmente, fica sujeito a isso. E especialmente na caça. A caça, após aquela parte, aquela componente que tem hoje em dia muito da competição, de quem mata mais, nunca sai de casa com o intuito de matar coelhos ou de matar a quantidade de coelhos. Nunca vendi um coelho capturado com os cães da caça a ninguém. Nunca vendi um coelho. Nunca. Não critico quem vende, cada um faz o cada dos coelhos que apanha. Critica a quem excede os limites da bote de ars com o intuito de vender e ganhar mais dinheiro. Isso critica e vê criticação. Coelhos, eu vendo os coelhos. Os coelhos que eu uso para trazer os cachorros. Vendo porque são despesas e eu não sou rico. O peixe que eu ponho no caiaque, já que estão falando nisso, o peixe que eu ponho no caiaque, ou o peixe que eu uso para sustentar a minha família, e se eu tiver peixe a mais, que alguém conhecido queira, paga a despesa, não faço vida disso. Porque eu não sou rico e o meu caiaque e as minhas coisas que eu tenho no meu caiaque são pagas com meu dinheiro porque eu não sou patrocinado por ninguém. E ninguém tem nada a ver com isso.
cachorros. Vando cachorros, não vando dia, vando os cachorros agora dos meus cães de calça. Porquê? Tem 13 cães. 13 cães que dão despesa. Por mais gosto que a gente tenha, dão despesa. E não custa nada quem queira ter um cachorro de qualidade, pagar a despesa. Não vejo mal nenhum nisso. Não vejo mal nenhum nisso. Já vendem cachorros no continente. Há mais anos do que aqueles que eu sou vivo. Aqui sempre venderem cães de calça já caçando, por isso, de fora disso. Agora, vou continuar, porque se, nunca disse uma mentira, nunca ofendi ninguém, nem quero ofender, nem vi o meu canal ou os meus vídeos para isso. Vou continuar a dizer o que é que passa. Vou continuar a ser eu mesmo. Sem nunca ofender ninguém, que nunca foi o meu propósito, que eu nunca ofendi. Quando for alguém que faça alguma coisa ilegal, nunca vou falar em nomes, vou criticar o ato ilegal, como eu sempre critiquei. Um método de caça que não seja um método que eu gosto. Posso criticar, se eu devo criticar, não estou falando em nomes. Posso, é a minha opinião pessoal. E na minha opinião pessoal, ninguém tem nada a ver com isso. Posso não gostar. Quem gostou, gosta. Quem não gostou, não gosta. Mas é a minha opinião. Tenho direito à minha opinião pessoal. Não estou dizendo que é ilegal. Estou dizendo que é. E não me revejo naquela maneira de caçar. Não me revejo. O verdadeiro caçador, para mim, na minha opinião pessoal, é aquele que respeita a caça da mesma maneira que respeita os seus cães. É aquele que trata a caça da mesma maneira que trata os seus cães. Nunca sai de casa com o intuito de matar o máximo de coisas possível. Nunca. Faz mal a muita gente a dizer, se vier de moto e mata um coelho, eu venho contente e satisfeito na mesma por ter visto os meus cães trabalhar. Não sei porque é que isso incomoda, mas incomoda. Isso é assim, vou continuar a ser assim. Gosto muito da caça, gosto muito de tudo o que envolve a caça. Para mim, o abater a peça de caça é a cereja no topo de bolo, no fim. Não há a caça. O abater a peça de caça não é a caça. Para mim, não há, nunca foi. Quem me conhece verdadeiramente sabe que é verdade, nunca foi e nunca vai ser. Dito isto, encerrar-se assim de vez, diga o que disserem e não vem falar mais nisso. Continuo a fazer a minha vida como eu sempre fiz, de acordo com a minha consciência está tranquila e vai continuar. Não vou mudar por causa de uma opinião ou outra, vou continuar a ser quem eu sou, sem nunca ofender ninguém, sem nunca maltratar ninguém. Como indivíduos, como pessoas, respeito toda a gente. Apenas imito as minhas opiniões acerca de matos, eventos e coisas que se passam e coisas que já se passaram comigo. Sem nunca ofender ninguém. São apenas a minha opinião pessoal e se respeito os outros todos também tenho que respeitar a mim. Espero que gostem e até o próximo vídeo.